Esse jogador aqui tá simplesmente humilhando o Brasil na imprensa americana. O nome dele é Darius Slay, jogador do Philadelphia Eagles, lá dos Estados Unidos. Caso você não saiba, os Eagles são um time de NFL que vai ter a primeira rodada da temporada essa semana. E um dos jogos será realizado no Brasil, na Arena Corinthians, entre Eagles e Packers. E às vésperas de viajar para o Brasil, o jogador dos Eagles está simplesmente detonando o nosso país nas entrevistas, falando que ele não consegue entender como a NFL vende um jogo e ele obriga ele a vir para o Brasil. Como o pessoal se sujeita a ir para um lugar tão perigoso? É loucura o pessoal querer jogar num lugar onde a taxa de criminalidade é tão alta. Enfim, simplesmente o cara está esculachando o país. E não vamos ser hipócritas de falar que São Paulo é o lugar mais seguro do mundo, mas sabe uma ironia muito grande? Se você pegar as estatísticas, os dados de criminalidade, a cada 100 mil habitantes, você tem mais roubos, por exemplo, na Filadélfia, onde ele mora, do que em São Paulo. Vários números oficiais de dados de segurança, a Filadélfia supera São Paulo. Pra você que não sabe, Filadélfia é um dos estados mais perigosos dos Estados Unidos. E aí o cara vem esculachar e meter de que não quer vir pro Brasil, que ele não acredita como venderam esse jogo pro Brasil, um país tão criminoso, um país desse jeito, que é um absurdo. Calma aí, né, rapaz? Calma aí. O que você acha das declarações desse maluco? Deixa aí nos comentários, já me segue, eu faço vídeo de futebol todos os dias e é aqui nesse perfil.